imensa alegria que hoje, nesse dia tão esperado, tão sonhado, nesse cenário de amor, de felicidade, de prosperidade e de belezas naturais, para celebrar a união de vocês, o novo caminho que vocês irão seguir a partir de agora. Taking over this town, they should worry. But these problems aside, I think I taught you well. That we won't run, and we won't run, and we won't run. And in the winter night sky, ships are sailing, looking down on these bright blue city lights. And they won't wait, and they won't wait. To stay, we're here to stay, we're here to stay. Howling ghosts, they reappear in mountains that are stacked with fear. But you're a king and I'm a lion heart, a lion heart. Fazei que o amor que é o caminho agora vos conduza sempre mais à fidelidade. Abençoe, Senhor, o amor deste casal, Francine e Manuel, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, recordem sempre o seu compromisso de amor.